Já faz 40 anos que professor Vandir ensina música. Só aqui no Centro Universitário Adventista de São Paulo, o NASP, são mais de 20. Ele faz parte da equipe de docentes do Corpo de Licenciatura em Música, oferecido pela universidade. Segundo o professor, manter a qualidade do curso sempre foi um desafio para todos. Manter o nível, né, acadêmico das disciplinas, manter os professores focados em cada uma das disciplinas oferecidas pelo curso e termos a quantidade necessária para mantermos o curso. Então, creio que esses são os grandes desafios que nós temos dentro da Faculdade de Música. O curso Licenciatura em Música, promovido pelo UNASP, no município de Engenheiro Coelho, interior de São Paulo, ficou em primeiro lugar na avaliação do MEC. Em todo o país, são 87 cursos. Para esta avaliação, vários itens de qualidade foram considerados pelo MEC. A questão dos estágios, dos projetos de pesquisa, projetos de extensão e também a parte do ENAD, onde os alunos fazem uma prova que compõe várias questões de música e também de conhecimentos gerais e também uma análise do corpo docente e da estrutura do UNASP. Todos os anos, cerca de 25 novos profissionais são colocados no mercado pelo curso de licenciatura em música do UNASP, que ficou com a melhor nota do MEC em relação aos de outras universidades. Criado em 1998, o curso ganhou força graças ao trabalho do corpo docente e de investimentos na estrutura de ensino. Salas informatizadas que agilizam o processo de aprendizado e professores capacitados. Vários de nossos professores tiveram a titulação, né, fizeram mestrado, fizeram doutorado. Então, realmente, são vários elementos e todos contribuíram para que nós alcançássemos essa nota. Helen Melo, de 20 anos, está no sétimo período de licenciatura em música. Gosta do curso e não vê a hora de poder colocar em prática tudo o que está aprendendo em sala de aula. Além de ter professores super qualificados e uma instituição em si bem estruturada, aqui a gente pode colocar em prática muito facilmente aquilo que a gente aprende. No laboratório de piano, o instrumento está disponível para cada aluno. Com tela digital e conectados entre si, a tecnologia permite ao estudante aprender de forma mais completa e individual, já que todos os pianos estão também conectados com o piano central da sala. Com essa parceria tecnológica, perguntei para o professor Vandir como ele imagina o curso de licenciatura em música do UNASP daqui a 10 anos. É difícil, porque do jeito como a educação vai, né, as tecnologias vão, as possibilidades que são oferecidas, tanto no mercado quanto na questão pedagógica do ensino aqui dentro, é difícil a gente prever o que vai acontecer daqui a alguns anos, que virá daqui a 10 anos. Com satisfação que Alexandre mostra o certificado de conclusão do curso de licenciatura em música, conquistado em 2011. Ele é fruto desse trabalho do UNASP. Na verdade, a capacitação que a gente tem em relação a todos os conteúdos, vivência musical, níveis de aprendizagem, diagnóstico de aprendizagem, né, muda muito. Você tem uma outra visão em relação ao mercado. Além de licenciatura em música, Alexandre fez também no UNASP pós-graduação em educação musical. Hoje ele é professor e dono de uma escola de música em Limeira, interior de São Paulo. E eu fico muito orgulhoso e feliz de gente ter conseguido alcançar essa posição. Eu acho que mais do que merecido. Já estava faltando esse reconhecimento.